Qual o negócio lá de quem é uma caixinha? Tem uma caixinha que ficou lá de quem é? Uma caixinha pequena assim. Aqui, ó. É dele ou é de você daqui, ó? Aqui. Ô Raimundo! Raimundo, isso aqui é teu? Ele é, né? Achou? Isso aqui, ó. É. Ele falou isso aqui, ó. Vamos lá e nós vamos lá, ó. É aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó. Ali, ó. Lateral, não sei fazer não. Isso aí os caras fazem, você sabe, eu queria aprender esse pulo. É, justamente, é, você tem que pular, puxar a bicicleta pro lado. É pulo lateral. Tem que treinar, sabe o quê? Tem que treinar. Quase que caiu, quase que ele caiu hoje, ali embaixo. Aqui, ó. Eu só não peguei ele porque eu tava desligado. Eu não ia pegar ali, a cama tava desligada aquela hora. Não, falei que eu sabia que falei. Segurou o frango da frente pra não dar pro lateral. Porra, gente, é foda. Se você ajuda a subir a bicicleta, pulo lateral, né? Você vai, aí você levanta a bicicleta e pula de lado, né? Aí eu tenho que botar uma tábua na rua assim e começar a treinar em cima da tábua, né? É. Quando você quiser treinar, onde que é o teu cabelo? Hein? Calma aí, ô Raimundo.
estrada aí. O cara buraco, caralho. Olha a Tijuquinha, a Tijuquinha, pô, a Tijuquinha. Pode a Tijuquinha. É, tá vendo? É, pô. Ele é o melhor cara que tem lá, eu só compro com ele. Fala pra você se ele tá lá. Deixa eu ver aqui, deu o telefone dele? Ele é o melhor que tem.